E eu não sei o nome, eu acho que eu esqueci o nome, mas eu não lembro o nome desse Fá. Aí vocês vão pegar esse Fá, aí ele vai pegar, você vai pegar esse Fá assim, ó. Aí depois desse Fá aqui, você vai pegar um Fá e um Sol ao mesmo tempo. E depois você vai pegar, ó, um Dó aqui, um Dó com... você vai pegar um Dó desse jeito, mas eu não tô sabendo muito bem as notas, eu esqueci. Mas eu vou tentar lembrar depois. Você vai pegar Dó e depois Dó, você vai pegar Fá. Ou seja, lembrei, é um Dó com baixo em Fá. Só que o Fá, você vai pegar o Dó daqui, entendeu? Aí você pegar um Fá e depois você pegar um Dó. Um Dó com quarta. E depois disso você vai pegar aqui, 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 aqui. E depois você vai pegar aqui e aqui. Aí pra ficar legal, você vai fazer assim, ó. Ó, peraí. Errei. Você vai pegar. Você vai pegar aqui, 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 aqui e aqui depois. Beleza? E agora vem a parte com a outra mão. Depois você pegar assim, você vai pegar Fá. Aqui, ó. Ó, eu vou tentar deixar o celular aqui, ó. Ter aprendido a introdução, a gente vai passar para essa mão. Primeiro a gente vai pegar este Dó aqui, ó. Vou deixar o celular aqui para ficar bem mais perto dessa parte. Agora eu acho que tá mostrando. Aí você vai pegar, ó, um Fá, tá vendo? Um Fá com as duas mãos. Deixa eu mostrar já de uma vez. Você vai pegar um Fá assim, ó. Você vai pegar do Fá, tu vai pegar um Dó. Aí na próxima você vai pegar um Sol. E depois você vai pegar um... como é que fala? Você pegar um Lá, Lá, Lá bemol, e depois você vai pegar um Dó de novo. Então é só isso, aí vai ficar assim, ó. Assim a música, ó. Deixando aí embaixo o link da música inteira pra vocês ouvirem. Depois você vai pegar no tom dela. E esse tom que eu tô pegando é Fá, beleza? Então se você quiser pegar esse tom ou outro tom também, sei lá, você deixa aí nos comentários. Que às vezes eu posso trazer no próximo vídeo. Então é isso. Espero que tenha gostado. Deixa o like e se inscreve pra não perder nenhum vídeo novo. Mano, é a primeira vez que eu tô gravando um vídeo assim, em alta qualidade. Eu tô aprendendo a editar agora. Então se a editação for meio bosta, é porque eu tô aprendendo a editar agora, beleza? Tchau!